Fala, meu povo! Opa! Ed Silva, Curiosidade da Net, com mais um vídeo da Shinerai Rai 50 Turbo. E aí, queria agradecer desde já o pessoal que estão se inscrevendo no canal aí do Ed Silva, Curiosidade da Net. Tá ajudando nosso canal a crescer. E gostaria que vocês aí que não são inscritos, se inscreva, dê uma força aqui pra nós, né? E toca o sininho aí, deixa o joinha nos vídeos aí para que o YouTube indique para mais pessoas. Minha gente, é o seguinte, hoje eu vou falar para vocês sobre folga na carenagem, esse barulhozinho chato que vocês, quer dizer, que a gente não gosta, né? Durante o tempo, andando na motinha e tal, eu vim notando que ela vinha fazendo alguns barulhinhos e algumas vezes também, alguns inscritos também comentou que ela faz um barulho, faz muita vibração. Então eu vou dizer a você, primeira coisa a respeito dos barulhos que essa motinha faz. Gente, olha o seguinte, ó. Observem na moto de vocês o seguinte, esse pezinho aqui, ó. Se ele tiver folgado, ele faz barulho na carenagem, certo? Esse pezinho aqui, então se ele tiver folgado, procure arrochar, tá certo? Ele faz muito barulho na carenagem. Outra coisa, olha, esse pezinho aqui, ó. O meu tá arrochadinho, não faz muito barulho não, certo? Outra coisa é o seguinte, eu tive olhando. Quando a minha motinha veio de fábrica, quer dizer, da lojinha, ela veio com 40 libras, minha gente, nesse pneu dianteiro aqui. Então, o que eu fiz? Eu fui no posto para calibrar e eu vi essa plaquinha aqui, minha gente, olha. Aqui ela tem aqui, ó, as especificações de quanto você deve andar com a pessoa. Observe na sua motinha aqui. Aqui tá pedindo 40 libras também, ó, tá vendo? Ó, na frente, ó. 40 libras, tá vendo? Aí, até com uma pessoa, tudo é porque tá em inglês, eu não sei muito, eu não sei ler inglês de jeito nenhum, mas aí eu vou tentar explicar para vocês isso aqui, ó. Aqui tá 40 libras geral, só que não é 40 libras, certo? O ideal é o seguinte, quando você tiver, eu não sei bem explicar, aqui tá pedindo 40 libras com 2 passageiros, com um, todo jeito tá pedindo com 40 libras, geral, né? Só que tem uma meta para você. Isso aqui tá até folgadinho, vou dar uma arrochadinha nisso aqui, ó. Então, ó, pneu traseiro, quando você tiver sozinho, é 32 libras. Este pneu aqui é 32, quando você tiver sozinho. Isso é para toda, a maioria das motos é assim. Sozinho, 30 libras. Com 2 passageiros, 40 libras na traseira. Dianteira, este pneuzinho aqui. Quando você estiver sozinho, 20 libras. Quando você estiver com 2 passageiros, no máximo 25. Então, o 25 é o máximo para você usar nessa motinha. Tanto faz nessa motinha, na Bis, na Veloz. Todas essas carenagens aqui, elas vibram por causa da calibragem do pneu. Eu descobri isso andando e fui calibrando isso aí direitinho e fui vendo isso aí. Outra coisa que folga muito, esse vidrinho aqui, esse abençoado aqui, olha, ele folga demais, ó, porque eles colocam cola quente aqui por dentro, então ele folga, esse vidrinho aqui folga, então eu vou abrir para vocês verem, tá certo? Onde é que folga, onde é que fica as folgas, que esse bexiga aqui, outra serena, faz isso aqui. Então ele folga, vocês têm que abrir ele e colocar cola quente para eles parar de vibrar, ou cola quente ou silicone, tá certo? O que mais que a gente pode mostrar? Essa parte aqui da frente, tá certo? Olha, isso aqui, ó, é porque o meu já tá sem parafuso, certo? Ele tem uma travazinha aqui por dentro aqui, quando sai ele vibra aqui, então tem que colocar o parafusinho. Eu já tirei os parafusos de um lado e de outro, tá tudo tirado ali, ó, tá vendo? São 2 parafusos que pega ali, ó, pega um aqui, cadê? Ó, um aqui e outro aqui, ó. Esse parafuso aqui eu já tirei, certo? Que eu tirei a carenagem outra hora aí não botei ainda não, certo? Outra coisa que vibra é essa parte aqui da carenagem, ó. Quando você anda, ela fica barulhando aqui, então tem que colocar os parafusos daqui, certo? Coloca parafuso, não coloca presilha não. Quando ele vem com as presilhas, você tira as presilhas e bota parafuso, certo? O que mais? Onde é que vibra mais? Aqui, nessa parte de cá, essa partezinha aqui, ele vibra muito. Então o que acontece? Você tira essa carenagem aqui de trás e coloca umas fitinhas de silicone. Eu vou mostrar, acho que eu tenho algumas aqui. Pronto. Fita dupla, minha gente, fita dupla. Coloca a fita dupla aqui que ele para de fazer barulho, certo? Aqui, não sei se dá pra ver aqui, ó.
Nesse canto aqui eu coloquei uma, tá vendo? Ó, aqui, ó, nesse canto aqui, ó, ali, ó. Ali tem uma fita dupla. Então coloca fita dupla face, eu ia dizer fita dupla. Coloca fita dupla face aqui que para de vibrar, certo? Para de fazer barulho. Essa partezinha aqui também costuma folgar. Bota uma fita duplazinha aqui, nesse cantinho aqui, ó. Que é para ele parar de fazer barulho. Então eu vou retirar a parte da frente aqui, essa carenagem aqui, e vou mostrar para vocês aonde é a vibração de cima, beleza? Já vou voltar com o tripé aqui. Outra coisa, minha gente, um inscrito meu perguntou como é que tirava essa parte da frente aqui. Então eu vou explicar para vocês, ó. Na Rai 50, ela tem 5 parafusos, 6 parafusos, é 6. Ó, ela tem um aqui, outro aqui, aqui, ó. Aí tem um aqui embaixo e outro aqui embaixo. E tem mais 2 parafusos, tem um aqui e outro aqui, certo? E tem outro parafuso aqui embaixo, mas esse parafuso que tem ali embaixo não se tira, ele é colado na carenagem, certo? Tem outro aqui embaixo, ó, onde tá meu dedo aqui, ó, certo? Então essa parte de cima tira aí. Aí você tira os 2 retrovisores, tá certo? Esse aqui e esse aqui, você tira eles. Depois de tirar os 2 retrovisores que tira esse parafuso, isso aqui é um encaixe. Tem um encaixe aqui, outro aqui, outro aqui e outro aqui. São 5 encaixes, tem aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. São 5 encaixezinhos, você subiu, levantou, ela sai. Puxando aqui de cima, puxa aqui. Aí aqui você bota o dedo aqui e você vai puxando aqui, ó. Que eles encaixam todinho, certo? Porque em algumas motos isso aqui é parafusado. Certo? Que é o caso da Bis, eu acho que a Bis é parafusado, certo? E tem umas travazinhas, você tem que ter cuidado para você não perder essas travas. Porque se você perder essas travas aí, fica um barulho eterno na sua moto, viu? Bom, agora vamos, já retirei os parafusos aqui, os parafusinhos. Vamos retirar os retrovisores e vamos tentar tirar aqui para vocês verem como é que sai, tá certo? Pronto, um retrovisor já foi. Vamos pro outro, é só forçar que ele sai, tá certo? Vamos embora. Opa, isso aqui tá facinho disso aí, minha gente. Bora! Já tirei o parafuso dali, os dali de cima, ó, tá soltinho, ó. Vou ensinar você como é que faz agora, vamos lá. Carenagem é fácil de tirar, ó. Desenganchou aqui, ó, desenganchou aqui, ó. Ó, vai soltando, ó. Tem umas travazinhas aqui, ó. Deixa eu pegar uma chavinha aqui. Ó, tá vendo as travinhas aqui, ó? Ó, você vai tirando aqui, ó. Ó, levanta um pouquinho, ó. Levantou, ó, saiu, ó. Levantei a parte da frente, ela saiu já, ó. Agora as travas, ó. Peraí. Vamos lá, minha gente, ó. Saiu. Muito bem, saiu a parte da frente, minha gente. Agora, o negócio é aqui, ó. Esse negócio aqui, ó. Tá vendo? Pode olhar que ele vem com cola quente, tá vendo? Então é botar cola quente nos demais lugares, que é pra ela pegar, tá vendo? Olha. Então o barulhinho que faz na frente é justamente porque a cola quente tem que ser colocada ali naquele cantinho ali, ó. Ali no canto ali, ó. Entendesse? Então é isso aí. Vamos botar a máquina para esquentar ele e já vamos colar isso aí. Minha gente, eu disse que aqui era 5 travas, mas não é 5 não. Ó, é 3, ó. Deixa eu clarear aqui que é para vocês verem no vídeo aqui. Legalzinho. Aqui, ó. É uma travinha aqui, ó. Outra aqui. Deixa eu ver se tá dando para ver aí. E outra aqui, ó. São 3 encaixezinhos, certo? É 5 por quê? Porque tem 2 parafusos. É um aqui e outro aqui, certo? Essa parte de cima. Aí o outro parafuso, ele pega aqui, ó. Nesse canto aqui, ó. Pega um aqui e outro aqui. E outro aqui e outro aqui. Então a frentezinha dessa motinha é super segura, certo? Aí aqui, ó. Aqui embaixo, que prende o farol, tem outro parafuso aqui, ó. Se você notar que tá balançando muito, observe também se esse parafuso aqui não tá folgado, certo? Você tem que arrochar ele, que é justamente ele que regula o farol. Pra frente e pra baixo, pra cima e pra baixo, certo? Então vocês têm que observar se esse parafusinho aqui, que fica aqui embaixo, ele fica embaixo, é porque o farol tá de ponta cabeça, pode olhar. Se ele não tá folgado, olha o cigarrinho, se ele não tá folgado, porque se ele tiver folgado, aí também vai gerar esse barulhinho, tá certo? Bom, minha gente, vamos dar uma colada. Agora, ó, aqui, ó, essas emendas aqui do farolzinho, ó, cola quente aqui, ó, olha. Olha, aqui, ó, cola quente ou silicone, certo? Isso aqui faz muito barulho, ó. Cola quente, foi aqui, ó.
Aqui já tem, mas eu vou reforçar. Ó, reforçando. Colinha quente, cadê? Oh, meu Deus. Aqui, isso aqui, ó, cola quente, certo? Aqui, vamos lá. Aí aqui, ó, também, ó. Aqui é onde tem umas travinhas aqui, ó. Olha, essas travinhas aqui, ó. Tá vendo, ó? As travinhas aqui, ó, que é de ferro, que é que junta o farol. Vamos botar um pouquinho de cola quente aqui, ó, olha. Certo? Aqui no outro também, ó, olha. Aqui não veio nesse aqui, mas tem que botar, ó. Ô, Jesus, aqui eu tô filmando com a mão e botando a cola quente com a outra, para não vibrar. Aqui também, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó, esse farol nunca mais vai vibrar na vida dele, ó. Pronto, ó. Nas emendas, onde tem os farolzinhos ali, ó. Onde tem as travinhas do farol, ó. Aí, ó. Pronto, ó. Aqui na outra travinha do farol, ó. Certo? Quando colocou cola quente aqui nessa travinha do farol, nunca mais ele vai vibrar, minha gente. Certo? Opa! Pronto, botei a máquina ali no chão. Eu estava filmando. Minha gente, olha, outra coisa também, para não... essas travinhas aqui, ó, fica por dentro onde pega os parafusos. Vocês têm que ter cuidado de ver se elas não estão folgadas, que é para não vibrar. Então, se ela não vibra, elas não vão fazer barulho na carenagem, tá certo? Outra coisa, aqui, ó, o parafusinho que eu falei. Aqui, ó, esse parafusinho aqui, minha gente, ó, meus abençoados de Jesus. Olha, aqui, ó. Arrocha esse parafuso aqui também, viu? Não aperte demais para não espanar, né? Pronto, então isso aí. Vou montar a moto e já vou voltar com tudo no lugar, viu? Opa! Então, minha gente, já colocada no lugar, falta agora só botar os retrovisor. Aqui você vai usar uma chavezinha 14, que é para colocar o retrovisor, tá certo? E é isso. Então, para o vídeo não ficar muito longo, tá? Eu vou encerrar por aqui, vou colocar o retrovisor, já volto com o retrovisor no lugar. Bom, minha gente, já de volta com o retrovisor no lugar. Pronto, a motinha tá toda durinha. Vamos balançar para ver, olha. Farolzinho todo arrochadinho, carenagem toda arrochadinha, tudo top. Nada folgado, os retrovisorzinhos tudo no lugar. Então é isso aí. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal. Deixa aquele likezão para ajudar o de Silva e o canal Curiosidade da Net. Né? Ativa as notificações para sempre que eu postar um vídeo novo você estar antenado aí, né? Então é isso aí, minha gente. Um obrigado a todos, né, que tá assistindo esse vídeo aqui no Brasil e fora do Brasil também, né? Muito obrigado por tudo aí. É nóis, tamo junto. Fui.